sta giusto a lungo. Como é? Esse negócio aqui não funciona agora. Sanson? Deixa dali, não vou esmigalhar esse sujeito. Sanson, deixa disso. Venha depressa com o cabeleireiro, está esperando. Ah, Dalila, por favor, mande ele embora, pelo amor de Deus. Eu tenho medo de cortar o cabelo. Vai, anda. Estou farta de aturar aquele marmanjo. Você sim é um bichinho de coragem. Topar parada com aquele monstro. Homem, desses eu liquido 6 pela manhã ao café. Adoro homem valente. Que é que há? Tá comigo. Vambora. Quanto você quer por ele? Esse não tem preço. É pessoa da família. Ah. Quer comprar uma garrafa de uísque? Eu tenho lá pra vender. Oh, não. Muito obrigado. Ninguém quer pegar aquela carga. Tá bem. Anastácio, o maior do mundo, tá de volta pra São Paulo e topa qualquer carga. Negócio fechado. Oba, me leva pra São Paulo? Não poder ser. Oh, meu bem, seja camarada. Já vi tu. Não, não, não levo não. Ingrato. Sanson? Sanson? Chega, eu levo. Isidoro, pode mandar encostar o caminhão que eu mesmo mando carregar. Tá bom. Sanson! Ovidio, Martim, Catito, Mr. Jorge, larga o ensaio todo mundo e vamos pegar no pesado. Nossa, como vai? Não me pare de mole, sair deixa eu trabalhar. Esse homem é meu fã simpática. Alô, velhinho? Até que finalmente encontrei. Encontrou o quê, rapaz? Este dicionário. Caldas Olete. Caldas Olete? Deixa eu ver. É esse mesmo, é esse mesmo. Tá tudo em ordem? Me dói um pouco a Senta perna. Senta aí.
Dói? Dói? Com licença, sou massagista do Vasco. Parado, você entende de jogador de futebol, ora, negócio essa... aqui é diferente. Manja só. Aqui precisa ciência, velho, não. Está muito certo. Muito melhor. Ô moço, um Coca-Cola e dois copos. Ele interrogou você de propósito. Eu vi quando ele passou o pé. Não dá pelota. Esse cara foi meu noivo, é despeito. Ele quer me desmoralizar. Não dá pelota. Não vá bater nele. Mas isso assim já é demais. O homem está lhe provocando. O senhor não reage? Eu vou. Quieto aí, Isidoro. Toma logo isso e vá me... Tenha paciência, minha senhora. Isso é demais. Eu por muito menos. Quer ver? Você gosta de armar encrencas, hein? Gosta de armar brigas. Eu também. Vamos ver no que dá isso. O que que há? Vai lá. Cuidado com as minhas garrafas! Piripacchio, piripacchietto mio, tesoro, Isidoro, piripacchio. Vamos a buscar Anastasio, vamo embora. É de manhã. Trabalhar.